Mas eu queria te fazer uma pergunta. Faça. A gente vai, porque o nosso intuito aqui, não vamos perder Não, o nosso foco é fazer não, não. fofoca, né? Sim, Porque hoje fofoca. é treta, Você quer informação, você procura em outro lugar. Aqui você veio para a treta, né? O que que você prefere, Vânia? E você que está me ouvindo? Não, falando muito sério, assim. O que que você prefere? Você ter dinheiro no banco, no seu nome, tá? Uma conta sua. Você ter dinheiro seu ou você não ter nenhuma despesa pelo resto da vida? Assim, ó, escola da criança, pago. Curso de inglês da criança, pago. O supermercado do mês, o IPTU, o IPVA, não interessa. Tudo, você é uma vida sem boletos. Você prefere uma vida sem boletos ou você prefere ter dinheiro no banco? Olha, se você. Aí fica aquela do se, né? Se você for responder na lata, sim, vou ser bem sincera, tá? Não ter boleto é muito É muito o quê? melhor. É muito melhor. Você ter botar a cabeça no travesseiro, ter o seu sono da beleza, sem se preocupar como é que as coisas vão ser pagas. Vamos ser sincera, Moira, né? Porque É, a assim. minha escolha é essa. Não, nem falei o que eu escolhi. Eu fiz uma pergunta para o meu marido, ele levou um tempo para responder. A minha escolha é não ter boletos. Sim, porque assim, o que que eu pensei, né? Você me perguntando, porque se a gente for colocar condicional, se isso, se aquilo, seria ter o dinheiro no banco, porque aí eu responderia assim, bom, se o dinheiro que tem na minha conta é um dinheiro honesto, né, do meu trabalho, de qualquer coisa assim, né? Mas Não, não assim, vou não vou não, é botar condição, é responder na lata. Na lata é, não quero boleto para minha vida. assim. Então, por que que essa pessoa chamada Meghan Markle abriu mão disso, Vânia? Eu não consigo entender. Eu juro por Deus, não consigo entender. Por quê? Pensa, as maiores revoluções do mundo começaram de dentro para fora. É a revolução para dar certo, é um negócio feito vulcão. Vai comendo por dentro, igual cupim. Por exemplo, se você pegar uma árvore e dar uma machadada, a árvore vai renascer, vai nascer novos galhos. Agora, se tem cupim, a árvore morre de vez. Se a intenção dessa pessoa era, por algum motivo, enviado, sei lá da onde, um anjo avassalador para acabar com a monarquia, ela tinha que ter ficado dentro. Não é de fora. Como é que essa pessoa. Eu estou falando isso porque eu não consigo ver razão para essa pessoa ter aberto mão de uma vida sem boletos e uma vida no palco. Entendeu? Por quê? Ela ficou chateadinha agora e soltou essa foto estranha dessa criança. Que, enfim. Porque ela perdeu o palco, mas ela tinha o palco, Vânia. Ela tinha tudo. Aí, eu estou falando isso por quê? Primeiro, claro, pela fofoca, mas segundo. É pra que essa pessoa quis sacanear o aniversário de 70 anos da outra? Caraca, são 70 anos no mesmo emprego! Porra! Pra vir uma pessoa e querer sacanear? Não! Não cabe! Bom, já que a gente já entrou, né? Você já entrou assim na jugular. Não, não me aguento, sabe por quê? Eu sei. Eu sofro muito com boleto. Quantas vezes vocês já me ouviram aqui dizer que eu odeio boleto, né? Ai, não, boleto é uma coisa muito chata mesmo. Principalmente agora, assim, início do mês, que começa a chegar tudo ao mesmo tempo agora, né? Mas Não vamos é? lá. Eu acredito que o caso dessa moçoila aí seja muito mais, assim, psicótico, psicopata e psi qualquer coisa do que realmente a preocupação com boleto.